Oi, gente linda! No vídeo de hoje eu vou ensinar vocês a fazerem essas lindas cenourinhas de EVA. Se vocês querem aprender, vem comigo! Então, para começar, eu peguei um pedaço de EVA e peguei esse molde que eu vou deixar na descrição do vídeo. Cortei e ficou assim, ó. Fica tipo um conezinho, tá vendo? Aí, gente, eu enrolei e vou começar a colar ele. Só de beiradinha, tá, gente? Conforme eu tô fazendo aqui no vídeo. Você pode utilizar qualquer tipo de cola que dá super certo, tá? Pode usar cola quente, que fica legal também. Aí, gente, eu colei a beiradinha todinha, ó. Tem que colar certinho aqui na parte de cima, parte de baixo também. Pra ficar bem legal essa cenourinha. Olha como é que fica um conezinho, ó. Aí agora, gente, eu peguei um outro pedaço de EVA, peguei um molde e vou passar para esse EVA. Olha como é que ficou. Aí, aqui nessa beiradinha eu vou utilizar essa tesoura, ó. Mas se caso vocês não tiverem essa tesoura, vocês podem deixar do jeito que estava e colar assim mesmo, tá? Mas aí para dar um charmezinho, eu cortei com essa tesourinha. Aí, ó, vai ficar desse jeito. Aí eu vou pegar aquele conezinho e vou começar a colar. Bem, depois de colado vai ficar assim, ó, desse jeitinho. Aí agora com a tesoura eu vou começar a fazer uma tirinha, ó, nas pontinhas, ó. Você não corta até lá embaixo não, são bem pouquinhas as tirinhas, ó, desse jeitinho que eu tô fazendo aí. Aí, gente, olha que legal como que ficou, ó, nossa cenourinha, ficou tipo uma sainha. Aí agora, gente, eu peguei um pedaço de EVA com 7 por 2 centímetros e vou colar aqui dentro, ó. Passar cola aqui na pontinha, bem na pontinha mesmo, e vou colar na parte de dentro, que vai ser a alça da nossa bolsinha. Vai ficar bem legal essa lembrancinha. Com certeza as crianças vão amar receber essa lembrancinha cheia de chocolate, né, gente? Olha como é que ficou, ó, uma bolsinha. Aí agora, gente, eu peguei um pedaço de EVA, um molde, eu vou deixar na descrição do vídeo, e vou fazer a carinha de um coelhinho, pra decorar a nossa bolsinha da cenourinha, né? É, vou colar esses detalhezinhos na orelhinha também. Todos os moldes eu vou deixar na descrição do vídeo, lá no meu blog. Vocês vão lá, dá uma olhadinha, que vai estar tudo direitinho lá. Aí colei, ó, as duas partezinhas da orelhinha, pra ficar bem bonito. É bem simples de fazer, tá, gente? Aí com a caneta permanente, eu vou fazer os olhinhos. Sobrancelha, né? Vai ficar bem fofinho. Aí o narizinho, eu fiz um coraçãozinho com EVA. Colei aqui, ó. E agora eu vou fazer a boquinha bem bonitinha. Com um sorriso bem lindo. Olha que fofura que ficou, gente. Fica muito bonitinho, né, gente? Aí agora é só pintar os olhinhos. Pra dar aquele efeito bem mais legal, bem mais bonito também. Agora vou passar, gente, tinta branca pra dar um efeito nos olhos também, tá? Se caso vocês não tiverem tinta branca, vocês podem fazer uma bolinha com EVA também, que fica super legal e cola.
que dá certo também, tá? Aí com a canetinha eu fiz aqui a bochechinha, né? Passei tipo um blushzinho. Aí agora, gente, eu vou colar ele aqui, o coelhinho, na bolsinha. Bem fácil de fazer, gente. E com certeza as crianças vão amar. Olha, gente, deu uma passadinha lá no meu Instagram também, tá, gente? Tá aqui embaixo no bloco de informação o meu Instagram. E eu também deixei aqui no vídeo pra vocês darem uma passadinha lá também. Gente, olha que coisa linda que ficou, gente. Ficou super fofo. E essas cores ficou super viva, ficou bem legal, ó. E vocês viram que é bem fácil de fazer, uma bolsinha super legal, só encher de chocolate, dá para as crianças. Com certeza as crianças vão amar ter essa lembrancinha. Ó, eu fiz esse aqui também rosinha, ó, para dar para as meninas, né? E, gente, foi esse o vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixe seu like aqui embaixo, inscreva-se no canal, compartilhe em todas as suas redes sociais. Me siga lá no Instagram. Fiquem com Deus, beijoca, tchau, tchau!